exatamente aquela câmera ali, bem pertinho dela. Câmera. Pra falar como foi a experiência de voo. Vai lá. Pode ir pertinho. Vai lá, vai lá. Nossa! Sensacional, muito bom. É uma, assim, tem que voar. Você nunca fez, vai voar, porque é bom demais. Nem sei dizer. É rápido, quando você vê, você já tá voando. Dá um medinho, a perna treme pra caramba, mas você tá lá em cima, ela tá voando. Não tem assim, não. Parabéns, obrigado, tá? Obrigada. Obrigada. Muito obrigada, amigo. Prazer, amigo. Né? Nossa, sensacional. Você pode desligar a câmera? Não. Como é que eu desligo aqui? O botão de baixo dela. Aqui.